E aí pessoal, começando mais um vídeo no canal. No vídeo de hoje a gente vai filmar essa nave aqui, Golzinho G5 Rally, maravilhoso. Vamos falar tudo que ele modificou para deixar o carro assim. E acredita? É fixo, hein? Então já deixa seu like aí, se inscreve no canal e bora pro vídeo. Você é o Márcio, proprietário do carro. O que que você fez nesse carro pra você andar nessa altura aí, cara? Cara, eu peguei esse carro praticamente pronto. Sim. Só que quando eu peguei, ele era meio que verdureiro. Ah, a traseira era mais alta. Aí eu peguei, troquei as molas traseiras dele pra dar uma alinhada. O trem tem que engolir, né? Tá certo. Se não engolir, não presta não. Mas, basicamente, foi só isso. O resto tava mais ou menos pronto já. Tava mais ou menos pronto já. E você buscou esse carro aonde? Presente Olegário. Presente Olegário. O cara anunciou ele lá em Aparecida de Goiânia. Aí eu falei, cara, eu preciso desse carro. Eu sempre falei, eu não vou ter coragem de financiar um carro. Porque eu acho os juros abusivos demais. É. Eu tinha até feito um consórcio, vamos pegar uma Paraty Surf, vermelho. Ah, você me falou que seu sonho era um carro vermelho, né? Aí pegou parecer esse carro, cara, falou, tem jeito não, vou ter que fazer tem que a ficar cagada. Com ele. Peguei, corri atrás, eu peguei e comprei do cara lá. Trabalhando, garrando. Arrumei outro serviço à noite pra isso dar conta de pagar o carro, que... Sabe como é que é, né? Tem que trabalhar pra conquistar as coisas que a gente gosta. Não, e o carro, é maravilhoso, cara. E você, então, como você pegou ele mais ou menos pronto, mas você sabe o que foi feito nele aí, né? Sim. Teve que fazer caixa, essas coisas, pra ele rodar nessa altura aí, ou tá original? Tem, ele tem caixa dianteira, atrás tem primeira lata feita. Entendi. Chapear de ponta a ponta. Quando eu peguei, eu não tinha a mecânica erguida. Certo. Aí eu peguei, eu fiquei temando andando com ele sem, até que eu peguei... Quebrar a atriz, hemocinética, né? Deve. Não, a hemocinética eu não cheguei a quebrar, não, mas eu furei o cárter dele. Ah, bati num, tá. Um bueiro mais alto, aí eu peguei e mandei lá no Juninho lá e ele levantou pra mim. Foi isso, cara. Nem chapa não tem na frente, não. Não pega nada. Nossa, show de bola. Muito baixo esse carro. E é fixa mesmo? Fixa, cara. Dia a dia? Dia a dia. É o que eu tenho que me andar, né, cara? Tá certo. E aí, você tem alguma, alguma coisa que você fala pro pessoal aí que você já teve, que você não quer fazer mais no carro? Que você fez nesse aqui, mas você não faria de novo? Fixa, cara. Fixa? Fixa no modo... Tipo assim, um carro assim convencional, até quanto é coragem. Eu tenho, meu próximo plano é um Corolla, um Jetta, um BMW, alguma coisa assim. Aí você já vai pular. Vai pra A, cara. Porque, querendo ou não, tem gente de falar, né? Carro estraga na pista. Limita, né? Às limita, vezes. Limita, cara. Igual pra viajar, é bom, mas só que tem essas rodovias aqui próximas, cara. É muito ruim. Mas o conforto dele tá bom, assim. Excelente, você tá satisfeito. Cara. Eu não tenho nada a reclamar, porque eu já andei em outro carro com fixa. Não é falando que meu carro é melhor dos outros. Conforto sem desse aqui é sem igual. Cara. Sem igual. Muito bom mesmo. Não, show de bola. E você fez mais alguma coisa depois que ele você comprou o carro? Ou só baixou o traseiro ali? Eu peguei ele, trend, né? Aí eu sempre quis montar ele track. Que é essas molduras, só que o para-choque da frente é original. Ah, então ele não é rally de fábrica. Não, ele é trend. Ele é trend aí de eu fábrica. Eu montar ele track, que é normal, você fica o para-choque da frente o original. Entendi. Só que aí tem um colega meu que tinha um montadum. Ele era track e eu passei dele para rally, cara. Apaixonei. Não, pra mim, sério, eu achava que esse carro aqui era rally, velho. Que tá idêntico. Pois é, tá combinei as peças tudo original, cara. Porque esse trem paralelo não dá muito encaixe. Ele já é original, já não dá os encaixes perfeitos que fica. Toda hora bate em quebra-mola, aí tava desmontando. Então. Na hora que eu ouvi o de rally, foi pronto, já achei o que eu quero, cara. Eu montei na hora que eu ia, foi pronto. Finalizei meu projeto. A única coisa que eu quero fazer ainda nesse carro é o som. O som que eu fiz, boqueta lá em casa, só para ter mesmo, mas o resto é do jeitinho que eu queria. Não, tá muito lindo, seu carro tá maravilhoso. Vou abrir ali e mostrar o interior para vocês, pessoal. Olha aí, banco de couro, volantinho. Esse volantinho aqui é do Golf, não é? É. Volantinho do Golf. Oh, o carro do cara é luxo, muito top, olha aí. Esses bancos aqui é do Gol mesmo ou é de outro carro? Ele é do Gol, só que ele é inspirado no modelo do Golf. Do Golf Limited, né? Do Limited, cada vez esses postinhos assim. Uhum. Mas ele é do Gol mesmo, só vou trocar a forração. E essas rodas aí, é 18? É 18. Essa aqui é da Vulcano, né? É Vulcano Ventus. Nossa, olha a roda. E aí, tanto que engole? Cê besta. O carro tá encostado praticamente. Quando eu peguei ele, tava com a Santa Mônica.
Mas sim. Um colega meu tinha essa solda, eu era apaixonado nela, cara. Aí o Pablo resolveu vender e falou, troco de roda pra você. Eu falei, oportunidade é essa, eu peguei e troquei, cara. Pôs as rodinhas aí. Pôs as rodinhas. Ficou lindo. Seu carro tá show de bola. Olha aí, vou mostrar desse lado aqui. E esse transbike aí, você dá umas voltinhas de bike de vez em quando? Eu tinha, cara, a bike. Eu peguei e vendi, né? Melhor ser gordinho mesmo. Mas só por estética mesmo, né? Estética. O hackzinho ali, transbike. Ficou legal, gostei. Olha aí, pessoal. Tem até foto, cara. Hoje em dia eu não deixo mais, não. Não, mas tá lindo, viu? Parabéns. Ô, Márcio, e a traseira aí? Você fez ponta de eixo? O que, que você teve que fazer pra deixar o carro rodando nessa altura aí confortável? Tem uma pontinha de eixo, né? Chitinha. O eixo traseiro dele é do Polo. Ah, o eixo é do Polo? Do Polo. Pra ter mais conforto, alguma coisa assim? Tem, pra jogar a roda pra dentro? Gostoso. A mola dele é no prato, né? Ah, é verdade. A mola é do Polo é no prato, é no né? Prato. E do Gol é no amortecedor. Disco traseiro também. Ó. Disco nas quatro. Show de bola, funciona, mano. Hein? Aí sim. Do Polo também, do disco? Polo. E do a Polo. Furação? Porque o Polo é 5%, não é? É. Aí você teve que trocar os cubos. Tem, só trocou o cubo ali, zero bala. Show de bola aí, pessoal. Traseira para ter mais conforto aí no golzinho, ó. Macia. Pega a dica aí, ó. Aí sim. Eixo de Polo. Que aí a mola vai no prato ali e já era. Aqui é tão lindo que a gente vai ensaiar umas fotos aqui. Tá, é doido. Olha aí que visual, velho. Aí, pessoal, que apareceu aqui na gravação. Civicão lindo, hein? Olha esse azul. A gente vai trazer um vídeo exclusivo desse carro aí também. Então acompanha aí o canal, hein? Se inscreve aí se você não é inscrito, beleza? Pessoal, como vocês viram aí, o carro não pega quase nada no chão. Fiquei impressionado, porque na hora que eu tava filmando ali, quase não vê o carro pegando no chão. Ô, Márcio, o que você fez aqui nesse carro que o negócio tá baixo desse jeito e não pega tanto no chão assim? Andei até acabar, né, cara? Estragou tudo já, né? Estragou tudo. Massou tudo que tinha pra amassar pra pegar, agora anda liso. Aí, pessoal. Mas ele é chapeado, igual ele falou, né? Então vamos encerrar o vídeo aqui, já deixa seu like aí, se inscreve no canal se você não é inscrito e até o próximo vídeo, valeu!